Hell yeah! Aqui é o Clazefron e hoje vamos começar a série de um jogo que, bem, a imagem ao fundo e a frase, de qualquer forma, esse não é o fim da história, é o lema dele. Okami, uma obra de arte controlável. Que, mano, é muito foda esse jogo. Decidam aí no comentário se vocês querem que eu continue a série agora. Que eu faça a série dele junto com Devil May Cry, o terceiro vai ser surpresa. Ou que eu faça a série depois com outros métodos que eu vou ter lá pra frente, sei lá. Decidam aí, de qualquer forma eu vou apresentar pra vocês esse jogo que é uma obra de arte ambulante. É um jogo longo pra caramba e, como eu disse, de qualquer forma, esse não é o fim da história. É um jogo longo demais, velho. A primeira vez que eu zerei é 40 horas e a segunda eu tava tentando pegar 100%, mas eu enjoei e tinha passado umas 70, umas 39, ou nem tava no final dele. Let's go. Antes que se incomodem, como esse jogo é longo pra caramba e é um RPG, tem muito personagem, imagina cada um ter uma voz que presta. Por isso eu acho que a Capcom decidiu que seria melhor fazer as vozes assim. É velho, é velho, sei lá. Obviamente tem uma parte que eu pulei, uma parte que é longa pra caramba. Que conta toda a história da lenda de Shiramayu e Magi, que é o foco do jogo. Bem, eu decidi pular ela porque eu vi muitas, mas muitas referências dessa história no meio do jogo. Quer dizer, no início, no meio, no fim e no final e no final do jogo. Eu vou ter que falar baixo agora que eu lembrei, eu tô gravando isso aqui de madrugada. Uma sombra misteriosa faz a caca de tirar uma espada sagrada dos que lacrou um demônio. Pensando que era só uma lenda, não é possível que isso exista, e ele libertou o mal para toda Nippon. Speak the word, I wish darkness upon the world. Assim tá bom? Ainda bem que não. Assim que você dizer essas preces, eu vou libertar o meu verdadeiro poder. Tipo, o cara foi investigar um lugar sagrado que reza a lenda ter sido a caverna de um demônio antigo. E ele não tava a fim de poder, por isso que ele saiu correndo mesmo. Só que sem querer, olha a merda que ele fez. Cara, minha manete aqui tá mais ligada do que. Tá vibrando mais do que. Acho melhor nem falar do que, né? Vocês estão vendo no final do lobo umas patinhas de. Horrivelmente, tragicamente, de repente,
não sei o que ente, ou através da terra. De qualquer forma, não há um vilarejo que escapou dessa terrível maldição. A Tinsen Blend of Kanik Village enjoy the protection. Um pequeno lugar em volta da árvore sagrada, e aqui começa a verdadeira história. Só começa. Ai meu Deus. World Sprite Sakuya. Ou Sakura. Aquelas árvores. Tipo a pessegueira que tem folhas rosas. Aquelas árvores, sou fã delas, velho. É. Assim, eu acho legalzaço aquelas árvores. Ai meu Deus, que confusão, que sei lá, o que. Isso parece até a antiga profecia do Apocalipse. Mas o que conseguiria trazer tanta canalidade? Você tem que agir rápido. Não tem tempo a perder. Meu poder diminuiu por esses anos em que eu estou protegendo essa área. Eu não tenho muito tempo para explicar. Amaterasu, agora é sua vez. Nós nunca precisamos tanto do seu poder. Oxe, não, hein? Sharing, mostre a divina luz em Shire ou Divine Light Upon is Broken and Pollute the World. Tipo, mostre o poder divino nessa terra amaldiçoada, alguma coisa assim. Que os raios do céu nos dê esperança e os guie. Primeira arma adquirida. Engraçado, né? Vocês já vão reparar. É. Duas coisas. Okumi Amaterasu. O personagem que controlo. Yes, um lobo. As. Ah, a luz divina. Finalmente a luz divina. Tão bonita e graciosa. Você é a única capaz de livrar o mundo dessa maldição. Como sua mãe originária de tudo isso, Amaterasu. Tipo, o meu personagem, que é esse lobo, ele é em cima do muro. Quem fala por ele é outro personagem. Que fica em cima dele, que tecnicamente nosso guia, que é chato pra caramba. Mas olha só, tá olhando pro lado, tipo, ah, o que que eu tô fazendo aqui? Que confusão é essa? Enquanto ela tá falando. Enquanto esses demônios do mal. Existe demônios do mal? Isso seria pleonasmo. Vai falar com Dante e Esparta isso. É que por longos anos não foram uma ameaça. Parece que eles emergiram de tanto. Seios emerge after so many years spend your statue to bridge. Depois de tantos anos na forma de espada. Não sei se vai na forma de estátua. Que felicidade, meu coração. O lobo acejou e começou a dormir. Aí a Sakuya vai brigar. Amaterasu. Gaze above you. Olhe em volta. E veja a condição do céu. Se
afins, desde o seu desaparecimento repentino desse mundo, o mundo sucumbiu para uma besta demoníaca, para o 666. E Tayrev parece que ele conseguiu poder para amaldiçoar toda Nippon, Japão, como você quiser falar. Mas nunca em circunstâncias como essa. Agora é o seu momento. Please use your power to banish the darkness and punish those who use hard. Eu já falei que japonês é um bicho safado, né? Acho que já. Vou explicar pra vocês. Japonês é um bicho doido, na verdade. Reparem que o. Parece que tem um. Tipo, tem alguma coisa incomodando os seios dela. Que é isso? Será que alguém conseguiu entrar na minha roupa? Aí ela começa a rir. Cara, que ridículo. E do nada vai ser esse bicho. Peraí, mas que diabos é isso? Você de novo? Tipo, esse bicho já fez isso. Nossa, velho, esse bicho. Esse carinha aqui é muito chato, velho. Você está preocupada? Caramba, como é que uma pequena coisa pode fazer tanta confusão? Sei lá, acho que ele não tava por fora completamente. Deixa eu ajeitar o volume do meu headset. Ah, eu só estava tentando fazer a conversa se tornar um pouco mais interessante. Se é que vocês me entendem. Só isso. Você estava na roupa de nave inseto. Inseto? Eu já falei umas 10 milhões de vezes para não chamar assim. Ainda eu sou o Wandering AX, my name is Isun. Isun, o cara mais chato do jogo. Autoproclamado Wandering Artist. Blá blá blá. Aí ele vai mostrar o. Nossa, velho. Ah, ele jogou na cara da Mafiratsu o desenho que ele fez. E aí, o que que você achou? Ficou bem parecido com o real, né? Aí esse lobo, aí ele faz isso. Qual é a sua, Furball? You looking at Dawn of Dumps? Tipo, você anda meio caído. Aparentemente isso me parece familiar. Cara! Gacha! Você é igual aquela estátua do Shiramayu. Não diga! Digo! Que coisa! O que que você tá fazendo? Você tá maluco? Um cara como eu nunca deveria estar coberto de papa de lobo. Até o Orochi tá querendo que eu jogue logo, velho. Sério, 14 minutos de diálogo e olha que eu cortei muita coisa. Nossa, agora que o Wilson reparou. Oh, Great God Amonfrat. Eu usei todo o poder que eu tinha para proteger Kamek Village. Os villagers vão viver. Seus espíritos estão escondidos na fruta. Corte ela para que o vilarejo renasça. Eu espero que você sempre encontre o caminho que procura. Olha o Rev, somente você tem poder suficiente para dar vida ao mundo.
A árvore tornou normal. Tá, Sakuya Group, vocês são Raven Surf, The Village Speak have been set to fruit. Será que é essa fruta que eu falei? Que ela falou? Até cortar ela, blá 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 blá. Aleluia! Finalmente! Eu vou poder jogar, caramba! Ok. Essa é a fruta que eu tenho que cortar. Como é que eu vou alcançar aquilo ali? E aqui eu chego em um portal para o céu. Que lugar é esse? Parece ser mais tranquilo do que aquele fulano que tava lá fora. Eu nunca me lembrei de nenhum lugar assim na vila. É melhor ficar de olho nisso. Ah. L1 pra visão em primeira pessoa. Fell like Metal Gear. Negócio de save, blá blá blá. Olha, tem um relógio de save, mas você tem que saber se tem um necessário para poder usá-lo. Tipo um memory card slot 2. Nossa, trollagem, velho, porque acho que não vai ser muito para entender, mas teve uns jogos da Capcom que você precisava de um item pra salvar. Eu acho que isso foi mais uma pegadinha. Eu tô aqui salvando no foda-se em cima do meu save anterior. É, 25 minutos. Ah, caramba. Ei. Aí. Pronto. Money. Que é good, nós não have. De qualquer forma, eu tava aqui playando. E nós precisa de rolar. E bem, esse vídeo aqui eu vou deixar em um tempo. Ah, velho, acho que eu vou fazer uma maratona de uma hora do Okami nesse episódio. Blá blá blá. Movimento que eu já sei fazer. Vou me garantir que todos os lados sejam quebrados. É o baú. Olha, Bonnie S é o que eu mais uso nas lutas contra os chefões, velho. Ui. Pronto. Aí. Parece que essa ponte está quebrada. Não me diga. Sim, é. Sério. Eu acho um Nosferatu não é muito bom, então que tal eu te chamar de Johnny, hein? O jogo, os poderes, ele se foca nesses desenhos mágicos. Isso é um exemplo de um desenho mágico. Essa é a magia de reparar.
Pra falar a verdade, eu só usei ela nessa parte e no final do jogo. Porque nas outras partes, mesmo tendo uma ponte, eu tendo esse poder, tipo... não adiantava, eu tinha que conversar com o cara, fazer a quest dele, parar tudo, né? Tá bom. São um dos poucos lagos que dá pra nadar tranquilamente. Rio do Paraíso. Que não é uma escada, hein? Ok. Peguei esses vasos. Agora, como se consegue poder nesse jogo? Em certos lugares, em certos momentos, vai aparecer isso daqui. Assim. Na primeira vez eu não entendi, velho. Tipo... O Isu não consegue fazer isso, só eu. Ah, vá. Sou o principal, tenho que fazer tudo. Nada muito diferente na vida real aqui. Ok. Eu não tinha entendido. Pra mim eu tinha que fazer uma linha desenhando aqui. Mas é simples, ó. Só fazer isso que ele fez. Caramba. Problema com meu pisco R1 de... na parte que tá o desenho, que aí ficou embaçado. Aí uma cena apresentando o deus dragão. Yogimani, deus da restauração. Sou um dos três espíritos do Brush. Contando com a Amaterasu, todos os deuses que aparecem, não tenho certeza, mas eu acho que são os... Tipo, porque o calendário de chinês e japonês, sei lá. Mas assim, todos existem mesmo de uma lenda da China ou do Japão. É meio difícil lembrar qual dos dois. Mas o jogo inteiro é baseado em uma mitologia. Uma mitologia asiática. Pronto, resumi. Primeiro poder. Poder da restauração. Blá, blá, blá. Pronto. Chega. O jogo bom pra você ficar apertando X, velho. Sério, hein? Pronto. Uau. Não ficou muito perfeito, mas dá pra nadar.
Aí. Aqui eu ganho um assalto push ou que isso é uma coisa legal, tipo se astral push. Eu, por que que eu fico olhando na outra tela? Esquece. O astral push, quando ele tá cheio, se eu morrer, eu ganho uma vida. Tipo, funciona como é a regra do 100 ao dobrado. Assim, tipo, sabe, manja aquela regra do 100 dos jogos antigos? Resumindo ela, quando você tem 100 argolas, 100 moedas, quando você tem 100 alguma coisa, você ganha uma vida. Aqui é regra do 200. Mas tipo, maçãs, frutinhas assim, vale um ponto. Mas outras comidas que você encontra no meio do caminho vale mais pontos. E tem até comida que enche completamente seu astral post no jogo. Essas aí você encontra mais antes de lutas contra chefões, curiosamente. Aqui? É aqui mesmo. O primeiro Stray Beat. Ache todos para ganhar uma recompensa. No total acho que são 100. Acho que são. Não vou ir no menu de pausa agora para ver isso. Uff. É, tem comidas que restauram 2, que restauram 3. Essa é a lendária espada de Nan, é, estátua de Nan aqui. Como eu disse, cheio de referência lendo de Nan aqui. Do início ao fim do jogo, então não sei porquê. Essa é a única parte que ele fica falando que eu tenho que fazer. Ah, você não disse que era só no início, no fim do jogo, que você usou o poder? Eu já tô no meio? O vídeo tem meia hora agora. Gameplay mais ainda. Por causa da cena que eu cortei. E o jogo tem 40 horas. O poder mais útil do jogo, o poder da espada. Coçando aqui meu ouvido. Né? Olha, olha, well. Então essa aí é a mãe Amaterasu. Foi um longo tempo desde o... Mas parece que tá cheio de mostra voltas por aqui. O único lugar que eu pude ficar em paz foi essa... Foi esse tempo dedicado aos antigos heróis. Tem alguma coisa que eu poderia fazer para ajudar no seu serviço? Tem alguma coisa para ajudar? Eu tô no seu serviço, desculpa. Faz bom uso dessa espada. Ela foi designada para conter o mal.
Por que eu disse que esse é o poder que eu mais uso? Primeiro eu vou mostrar. Primeiro, explicação porque esse poder é mais útil. É muita coisa que pode ser cortada com esse poder. Segundo, blá blá blá. Ah! Ah, não tava aguentando ele até agora, imagina até conseguir todos os três poderes. Não vou mudar. Nada me para quando eu tomo uma decisão. Tá. Hell yeah. Segundo, há puzzles que envolvem. Tá, primeiro, muita coisa pode ser cortada com isso. Segundo, há puzzles que envolve isso. E terceiro, isso pode ser usado contra inimigos, avá. E tem em lutas contra chefões, tem partes que eu... que se eu cortar ele na hora certa, por exemplo... deixa eu fazer com esse daqui. Ele tá sem o poder, ele fica todo cinza. Se eu cortar ele enquanto ele tá todo cinza, eu dou um golpe hiper mega crítico, que às vezes corta até o inimigo no meio. Tá, já terminou aqui. Lançando um break aqui e let's go. Oh boy, não sei porque eu tô falando isso. Não sei porque eu tava segurando frutas nesse negócio. Oh. Au! Não acredito que eu tomei dano dessa criaturinha. Demon Flang. Muito usado para trocar. É usado como moeda de trocas para ter itens mais raros. Vamos. Por exemplo, eu posso usar como item de troca para ter uma pedra da água que me permite andar em cima da água. Pedras, amuletos de vários poderes, quer dizer. Contando com essa pedra d'água que eu dei spoiler. E como vocês podem ver, Maferatu nada lerdamente. E só essa é uma das poucas exceções de águas que a Maferatu pode nadar. E também outras coisas. Tá bom. Hell yeah, chegamos. Quando não tem a tela de loading das patinhas andando, eu posso ficar apertando X mais rápido que eu conseguir pra tentar encher a tela de tintas compatadas. E hell yeah, recuperamos a alma de... que é isso mesmo? Uma coisa curiosa sobre esse jogo. Eu já vou explicar pra vocês. Tem um lugar que eu poderia explicar melhor. Quanto tempo aqui tem de gravação? Uns 34 minutos. Ainda dá tempo.
Vamos dar uma voltinha. Observe essa árvore. Sim, ela é um sprite. Tipo... É, na análise eu poderia fazer uma comparação melhor. Mas... Isso aqui... É o modelo... Do jogo. Isso aqui é como é o jogo. E isso aqui é como é o jogo sem sprites. Tipo, o jogo mistura muito 2D com 3D. É, ficou um negócio bonitinho. Oh, mas o que é isso? Mas o que no mundo? Eu não lembro de uma estátua aqui. É, whatever. Vamos conversar com os outros villagers. Essas árvores já vou ter poder pra dar um jeito nelas. Aqui. De novo não. Melhor a gente correr pra achar alguém com pulso por aqui. Alguém vivo. Ah não, essa aí nem se move. Todo mundo aqui tava perfeitamente bem justo algumas horas atrás. Definitivamente tem alguma coisa estranha por aqui. O vilarejo está de volta. Mas o que há de errado com esse céu escuro? Talvez a escuridão seja do outro lado do vilarejo. Vamos achar algum lugar alto para poder dar uma olhada. Uma dica quando você tem que andar muito. Aperta quadrado e já vai na velocidade... Na marcha 2 do... Da Maferatu. Na marcha 3. Tipo, marcha 1. Marcha 2. Marcha 3. Daqui a pouco ele invoca a marcha 4. Que dá pra entender mais ou menos o que eu quis dizer. É, ué. Isso é mal. O sol nem está... Nem está... O sol nem está aqui. It's a black... Isso é escuro como a noite. Eu não consigo... Até onde eu consigo ver. E nenhum... E ninguém do vilarejo consegue mover um músculo. São algum tipo de um sol? Que monstro poderia fazer isso? Eu não vou... Isso não vai ficar assim pra sempre, vai? Talvez só se o sol retornar aqui. Mas acho que você não poderia simplesmente fazer um círculo para aparecer o sol. Bem, eu acho que é impossível, até mesmo para um deus tipo você. Talvez a gente encontre outra magia para ajudar. Ou talvez você tenha algum poder na manga, alguma carta na manga. Aí seria uma história diferente. Não foi um circo, mas tá valendo. Agora que eu entendi, você é a Maferatu. Falou o nome da Maferatu. A Sakuya falou o nome da Maferatu quantas vezes? Pelo menos o nome do. Ah, Deus. Seu nome da Deus do Sol. É, então você consegue fazer o. A técnica do Sunrise. Desde o começo, Sunrise é nascer do sol.
Com isso você pode transformar noite em dia. É, você não é qualquer tipo de deus, pra falar a verdade. Porra, eu sou o principal, ele fala isso. Blá blá blá. Tá, blá blá. Ele fez pra eu chamar. Você é um pouco do passado dele. Ele não fala muito. Ah, aqui tá bom. Vamos pro vilarejo. Oh, que é você? Um veículo com laranja com a cabeça. Mr. Orange. Um lobo branco? Não, você me parece um pouco da... Aquela ter... alguma coisa... Não sei lá se você seja lendária Tiramayu. Não, não pode ser. Essa história é de 100 anos atrás. Mesmo você parecendo com o Isato Tiramayu. Em outras palavras, você não parece muito especial. Tipo, o olho humano não consegue ver a forma verdadeira da Shiramayu. Oh, não precisa de ficar rugindo assim não. Aí ele fica dando uns golpes de karatê. Tipo, ó, se luta karatê! Será que você consegue mesmo entender o que eu tô falando? Imagina! Sabe de nada, inocente! Aí de fundo vai aparecer uns monstrinhos. Que frio é esse na espinha que me deu repentinamente? Lá vai eles, pau. São os monstros que estão... que jogaram essa maldição por essa terra. A Furball epicamente tirou o velhinho da briga pra ele não atrapalhar. E hell yeah! Ó. Dependendo do ângulo, você pode acertar um tipo de... Dependendo de como você fazer a magia nesse jogo, você pode acertar ela em todos os inimigos. Restaurada de aqui o lagui. Blá blá blá. Tá. Divine Intervention. Esse jogo aqui até que é um jogo legal de jogar, pra se jogar, quer dizer. Mas assim, é um jogo de Play 2 que não fez muito sucesso, infelizmente. Mas é um jogo ótimo. Foi lançado uma versão em HD dele pra Play 3, eu acho. Eita, preula. Ah, não. Vai dizer que eu parti aquilo já à toa. Isso aí é um time attack. Hell yeah. Pronto. Deixa eu pegar todos os itens.
A luta durou 12 segundos. É, você até que luta bem. Eu escolhi o caminho de Buda. Mas parece que eu tô sentindo muito poder. Eu vejo que parte do poder que você escolheu é verdadeiro. Assim, vocês estão ligados que na China tem muitos tipos diferentes de deuses. Aqui tem um minigame interessante pra eu fazer depois. Ó, oh. Ei. Ela é a produtora de shake. É um tipo de bebida alcoólica. E ela também faz um shake sagrado para um evento. E isso aqui é ela usa moinho de engenho para um engenho, desculpa, ou um moinho de água. Ela usa um engenho para moer o arroz. Só que o engenho tá quebrado e ela tá tendo que fazer, tá tendo que amassar o arroz manualmente. Como resolver isso? Fordizos, não tem coisa mais fácil. Ficou olhando pra tela errado. Prontinho. Com intervenção divina, o engenho foi consertado. Aí ela ouviu um barulho estranho, foi conferir. Ué, que é isso? O moinho se consertou? O que na Terra teria feito isso? Agora eu posso moer o trigo para moer o arroz para fazer o meu shake. Aqui tem outra pessoa que eu posso ajudar. Para de olhar para a tela errada, Lucas. Ai, ai, aqui. Nem vou conversar para ganhar tempo. Primeiro eu conserto a vara de secar. Que? É. Nada. De onde isso que seria? Os deuses devem ter ouvido minha prece, que maravilhoso. Hora de secar a roupa. Tem outro problema. É pra secar a roupa mais rápido. Seria bom se o sol estivesse mais perto aqui. Prontinho. Minhas preces. O sol chegou mais. O sol ficou mais forte. Minha roupa vai secar rapidamente. Primeira vara de secar. Primeiro varal. Agora é isso? Será que esse. De onde esse milagre veio? Talvez eu deveria fazer um cherry cakes para oferecer ao sol. Volte de noite se você quiser um pouquinho, Snowball. Ah, Lucas, por que você tá fazendo isso? Esses pontos que eu ganhei dela são muito úteis para eu upar meu personagem, deixar ele com mais vida, mais barra de mana, que seria um balde de tinta, com mais posts para posts para ter mais vida, essas coisas assim. Hey,
conhece a casa do Suzano, descendente Nagiri. Ele é famoso pela sua... Ele é famoso por causa da sua descendência familiar, mas ele é um completo lesado, literalmente. Tá bom. Ei, é só eu? Ou dá pra ouvir uns roncos de dentro desse... dessa parada? Pimba! Tá, Maseratsu pode... Aqui, ó. Se eu subir aqui, ó, a Maseratsu sabe subir a escada. Né? Aqui. Eu sou o grandioso... Tipo, de um sonho heróico para um sonho erótico. Pronto. Acorda, fi! Almoço tá pronto! Oh, acorda! Não me force a apelar. Ora. Por enquanto ele não vai acordar. Eles. Sabia, já tá dando tempo, então vamos despedindo. Close front, desculpa parar repentino, mas tá vendo essa hora aqui? Isso não é uma montagem que eu fiz no Sony Vegas, isso é a hora real do computador nesse momento, a hora que eu tô gravando. E bem, adivinha o que poderia ter acontecido por eu ter parado repentinamente? Minha mãe acordou no meio da noite, uma coisa normal, já que... geralmente ela acorda no meio da noite mesmo, eu estava acordado... com uma bagunça na minha cama, jogando no Play 2. Sorte de hoje ser sexta e eu poder usar a desculpa. É, perdi a hora que eu tava jogando. Né? Mas assim, o vídeo ficou com o tempo estimado. É, like, dá um gostei se gostou. Se inscreva se você não conhece o canal. Comenta aí se quer continuar vendo série do canal ou se quer deixar para depois, já que essa série vai ser longa pra cacete, né? E é isso, encerrando meu vídeo aqui com o vlog, e valeu, falou e até mais, pessoal, tchau.